Dear sisters over the world, greetings from our mother house in Rome. Walking together, rekindling the gift of the Spirit among us so to inflame all. Little by little, our chapter is coming, so we invite to each one of you to participate actively in the preparatory process. Walking together and looking forward to the future. Queridas irmãs das províncias brasileiras, caminhar juntas rumo ao 22º capítulo geral. Este é o convite que queremos fazer a todas e a cada uma de vocês. O capítulo geral é uma assembleia que representa toda a congregação. Desta maneira, juntas, queremos ouvir os apelos do Espírito de Deus e discernir para o que o Espírito de Deus está nos chamando. Juntas, queremos refletir e também discernir como viver o nosso carisma, espiritualidade e missão no tempo hoje de nossa história. Estamos preparando o nosso relatório do generalado, fazendo uma retrospectiva dos últimos 5 anos e tentando descrever como nós percebemos a atual realidade do mundo e da congregação. Gostaríamos então de convidá-las para nos ajudar a compreender, a aprofundar e a descrever essa realidade. No início de maio, enviaremos o nosso relatório a todas vocês. Isso significa dizer que o relatório será enviado para todas as irmãs e formandas em toda a congregação. Convidamos você, querida irmã, querida formanda, para em comunidade ou em determinadas rodas de conversa, ler, aprofundar e partilhar o conteúdo do nosso relatório. Os frutos finais das reflexões e partilhas pedimos que sejam entregues às delegadas de sua unidade ao capítulo geral. Outros detalhes de como proceder virão a seguir. Por enquanto, fica o nosso convite. Rumo ao 22º capítulo geral, caminhamos juntas, olhando adiante. Obrigada, que os nossos fundadores e a Mãe Aparecida intercedam por todas nós. Um grande abraço. Tchau, tchau.